Boa tarde, pessoal. Será que tá, né? Sejam bem-vindos a mais uma live da série The Legend of Zelda Ocarina of Time versão 3D no modo Master Quest. E ao que tudo indica, esta será a última live da série, é claro. Hoje, se tudo der certo, reenfrentaremos o Ganon. Então deixa eu ler aqui. Sejam bem-vindos, Pedro Lucas, bem-vindo Dolphin Game 24, bem-vindo Kidomaru NF, Kawan, Victor, bem-vindo. Bem-vindo Carlo Manco. Ah, e bem-vindo Luan Santos, beleza. Ah, também bem-vindo João Gabriel Dorin Alves Correia. Beleza, vindo do canal do Mestre Yodo, aí sim, hein? Valeu, Mestre Yodo. Hi, Andy. Hi, Pandinha. Salve, Cavalo Manco. Salve, Grande Luan Santos. Salve, Lenice Mendes. Boa tarde. Como vai preparar-se pro final? Cavalo tudo invertido porque a tela é espelhada. Parou. Aí sim. Como é que é? O Cavalo colocou o quê? Se parando. Hi, Hello. Vai começar para Ocarina, Master Quest, tudo é invertido. Sim, a versão 3D é invertido. Andy, amo seu canal. Valeu, Carlos Manco. Sinta-se à vontade. Andy, deu certo. Deu certo o segundo teste lá. Sim. Na hora eu nem tava aqui no notebook, né? Eu tava com o celular, mas o Yobug não notificou. Aí não pude ver na hora. Só vi depois. Bom, vamos então conectar o console. Gente, eu sou o Vitor César. Não sei se vocês lembram. Ah, beleza, Vitor César. Bora lá. Ah, tá, atendi. Apareci nas outras lives. Devemos sim, cavalo. Boa tarde, galera. Boa tarde, Gabriel. Bem-vindo. Vai fazer via stream do console? Isso. E bem-vindo, Rito Challenge. Olha o Érico. O Érico? Cadê? Bem-vindo à live VIP do Mestre Yodo. Valeu, aí sim. Não vou conseguir ficar agora, mas passei pra dar aquela falecida marota. Valeu, Retro Challenge. Tamo junto do Dolphin Game 24. Bom, novamente irei ignorar as rupias prateadas. Bora subir. Tá, me adiantei, né? Mais pra cá. Sou eu, Harlandes, o Érico. Ah, tá. Beleza, valeu. O Érico do podcast, né? Que participou do Luiz Link, Mestre Yodo. E o.
Tem mais um que eu esqueci agora, qual é o nome? Vai zerar o jogo, esse é o último templo. É. Um cuidado aqui. Porque um dos vasos atira. Pote pequeno. Tocar a minha marotíssima escarcação. Falta só castelo de Genan, isso. Esta porta irei ignorar por enquanto. É a porta que eu abri acendendo as piras, as três piras, ali embaixo. Cadê você? Aqui tem faísca, cuidado, vai andando. Espera aí, primeiro eu vou criar um teleporte. Ah, faltou ampliar a tela. Momento. Pronto, agora sim. Tá, agora eu quero bom shoes. Achei que o Andy já tinha passado desse templo. Passei só como criança. Isso, exatamente. Mestre Luiz, ST e eu. Isso, ST. Que era o terceiro ou quarto da lista. Da tela, quer dizer. Cheguei. Bem-vindo, Lucas Miranda. Já começou a live muito boa. Uns 12 likes, 10 pessoas assistindo. Realmente, muito obrigado às 10 alminhas. Valeu demais. Tamo junto. Não é todo dia que isso acontece no começo da live. Aí sim, realmente. Esse tempo pra mim é o mais fácil, mas com essa versão espelhada é difícil. Se como é. Não, você não, peraí. Calma. Esse primeiro. Falhou. Ainda bem que não. Que o Bomichu não deu rebote. Beleza. A porta que a gente veio foi reaberta. Peraí que já li, pessoal. Tá, tem que levar este bloco do tempo para cá. Para baixo do que está em cima. Saiu algo errado? Ah, tem que ficar olhando para lá, eu acho, né? Isso é isso. Ah, Zelda é muito fresco. Muita frescura, pelo amor de Deus. Tá, agora eu vou vir aqui. Tocar de novo. Aí vai vir pra cá o bloco que tá lá em cima. Beleza. Aqui tem uma caixinha ali em cima do outro bloco. Agora mais uma vez. E acho que não vai, porque a câmera tá pra cá, né? Ah, foi. Pelo menos isso. Caixinha veio, veio. Beleza.
Um cuidadinho, com calma. Ai, nossa. Pegar a distância, né? Pra não dar zebra. Se eu cair, tem que fazer tudo de novo. Jogar se. É, atirar a caixinha dando vai quebrar. Aí. Cara, deixa eu ler aqui agora. Se eu ficar sem falar, digitar nada, é porque eu tô subindo troféus no Brawl. Beleza, Pandinha? Galera, tô indo nessa. Obrigado. Highlanders, quando der, chegar no canal pra conferir. Valeu demais. Beleza, Retro Challenge? Eu não. Falou, Érico. Boa tarde. Bom descanso. Falando nisso, obrigado por ter vindo, Érico. Perdi um episódio. Tudo bem, Lucas, Miranda. Dá pra assistir a live, tá gravada. Gente. Peraí. A mensagem tinha sido bloqueada aqui no chat. Já liberei. Gente, quem tem canal, divulga os dois canais doente, por favor. Valeu, cavalo manco. Lembrando que este canal aqui não é meu, tá? Só faço parte da equipe. Eu sei mais, eu já vi. Aí sim. Abrir esse baúzinho que é troll, né? O que vai sair dentro dele. Ar gelado. E agora eu tenho que. O que foi, Nave? Vou bater no baú. Aham. E porta se abriu. Aqui tem um Flumaster, cadê ele? Volta aqui. E tá invisível, né? Tem que usar a lente. Mas sou pão duro, não usei a lente. Pra não gastar magia. Também já tô comendo a metade da magia. Vou recuperar aqui o prejuízo. Beleza. E agora, mais uma vez, o Iron Knuckle. E morreu. O que será? Obviamente um Mirotil, desculpa, espelhado. Voltemos. Cadê aqui? Tá, vim pra cá. Tocar a Song of Chime. O escudo espelho espelhado. Irei inaugurá-lo aqui.
Mais uma vez. Ah, não funciona não. E Majora's Mask podia acertar. Era o Ghibido com uma flecha de fogo. E pegamos a chave do boss. Ok. Vamos voltar para essa principal. E agora sim iremos para a sala de baixo. No Master Quest tem um link invisível que fica espelhado o jogo por isso o jogo é espelhado, essa é uma teoria. Ah, tá. Ah, calculei errado a distância. Pegar a aranha. E se tivesse uma dimensão que o mundo é espelhado? Tocar a melodia de Zelda. A porta reabriu. Faz só pegar o baúzinho. Então vamos matar todos. Os bebês. Agora sim.
Para uma roupa roxa. Preciso do martelo. Andy, pode mostrar um vídeo rapidinho? Ele é muito engraçado e é do Link puxando mais hoje, só que deu coisas que não deram certo. Ah, beleza, então, mais pra frente eu mostro. Dolphin, você quer trabalhar no Pokémon Go? Vi esse comigo. Agora não, Pedro. Trabalhar no Pokémon Go. Ah. Ok. Tchau. Essa tem o símbolo da Song of Chime, então tocar a Song of Chime. Beleza, depois de zerar o jogo. Isso. Abriu qual? Abriu a. Peraí. Acho que abriu foi a da. Eponason. É isso mesmo. Andy, no vídeo que falei tem uma referência, você tem que descobrir, beleza. Aqui é a do Sol, Sansão. Eu não queria saber disso. Qual que abriu agora, hein? Não, não foi essa aqui não. Será que foi essa? Isso, foi essa. Não tem símbolo nenhum, então vou tocar a Song of Storms. E abriu a última também sem símbolo, que é que tocaria Zelda Lullaby. Aí sim, beleza. Espera as pedras passarem. Aqui tem várias escótulas, inclusive a Good Escótula e uma escótula invisível. Beleza. Mais cinquentinha.
Pedra maldita. Eu ia sair daqui invicto. Bom. Já que para martelo. Já ia passar batido, né? Que satisfatório. Consegui vir só agora. Aí sim, Kawan. Bem-vindo. Opa, filei o chat. Acabou o tempo de novo. Beleza? E agora sim pegar as duas rupias que revelamos na live anterior. As duas rupias prateadas, claro. Mais uma chave. Ah, voltei. Bem-vindo novamente, Kidomaru NF. Ok. Vamos agora pela porta trancada. Quietinho, não consigo pra te matar. Ah, tem outro. Só mais uma roupa prateada. Boa subir. Dá magia aqui. Ok. Valeu. Tá trancado, não posso entrar. Magia. Saí sinto carajada do Labai. Mais um dos 1 milhão de baúzinhos que existe neste jogo. É. E depois de passar desse templo, pode mostrar o vídeo, eu tenho paciência pra esperar. Só tô perguntando pra saber mesmo. Ah, quando terminar o jogo, porque no meio da live, parar o jogo para ver o vídeo não é legal. Quando zerar então, beleza? Assim, se fosse um canal comum, o meu canal normal mesmo, né? Não teria problema, né? Porque lá é variado, né? Mas aqui tem um foco que é a série Zelda. E o foco é o jogo da live. Aí ficar assistindo vídeos, o pessoal para de assistir a live.
Vou mandar um. Gente, quando tiver quase, não tiver quase acabando a live, vê dois vídeos bem legais relacionados a Zelda e gatos. Pelo que vi, não tem copyright SLA. Vou mandar um agora só pra testar. Ah, tá, tem gente, tudo bem. Beleza. É. Beleza? Bora brigar. É, esse aqui tem que ser isso. Tô te ouvindo, cadê? Ah, tá aqui. Tem mais algum? Bora checar. É, parece que não, né? Tinha um baú invisível aqui. Mais uma chave. Peraí, deixei alguma coisa pra lá, pra trás. Checar. Não. Fiz tudo que podia. Falta só, assim, virar o espelho pra cá. Ih, demorei, né? Vai dar tempo, vai dar tempo, vai dar tempo. Bom, agora sim, tá completo. Vai voltar na sala. Mas eu não ia parar. Ah, beleza. Eu ia falar para vir outro vídeo também, mas hoje só vou pedir para assistir um. Na próxima live você assiste outro que eu ia falar. Beleza. Estou jogando Master Quest, mas não a do 3DS. É a versão debug, patchada por 3D, mas tem vários erros. Nossa. Sim, eu também jogo, mas quando vou abrir o inventário, jogo crate. Nossa, sério? Antes dava um problema quando abria o inventário no Ocarina normal, levava uns 5 segundos para ir pro inventário. Aí não sei porque, mas se eu ficar apertando o start do jogo não crasha. Meu também, só em alguns lugares que o inventário abre. Nossa. Ok, peraí. Vamos ver onde. É aqui ou é aqui, hein? Acho que no GameCube é do outro lado, né? Ou não? Ah, não. No GameCube que é do lado esquerdo aqui, é do lado direito. No 3DS. Aqui, vem cá. Tá, vim aqui agora. Quieto, câmera. Beleza.
Agora sim. Pronto. Acho que já limpei o templo, né? Vamos ver. Já tem a Gold Scuttler. O ícone, né? No nome do templo. Abri todos os baúzinhos, beleza. Se alguém matou o Aranuco antes de quebrar a... esses tronos de pedra, é só sair e voltar que estará vivo novamente. Bora lá. Esqueci que segura a espada aí. Ele segura com 2 mãos. Ainda dá pra usar o escudo. Bom. E lá vamos nós. Por que meus comentários desapareceram do nada? Sério? Esse meu chefe é chato. Sei não, Pedro. A gente viu aquele vídeo do PyTroll do Mario. Mario 3XE, Mario 3XE. Eu vi um do Mario 3, que é zerando em poucos minutos. Algum jumpscare ele censurou porque é mais 18, mas em 2016 já tinha visto esse jogo, só que sem censura. Foi bizarro. Nossa. Não vou falar nada porque nem no tempo das sombras eu cheguei direito. Tô só no inicinho. Eu tô no tempo de fogo. Bigode sujo atrapalha demais nesse chefe. Ah, é, atrapalha um pouco sim. Nossa, já chegou no chefe final. Pois é. O céu tem pão e morreu. É muito da hora só estralar o dedo e o machado aparece do nada, verdade. Eu acho que o Master Quest ficou mais fácil que a versão original. Até eu consegui fazer um jogo mais difícil do que o Master Quest. Qualquer um pode fazer o jogo ficar mais difícil do que o Master Quest, porque o jogo. Não, porque o Master Quest ficou bem fácil. Bora
Pode usar o gancho? Não lembro. Pode. É, vai esperando. Essas duas irmãs são bem legais, Majora Mask. Sim, é. Sim, achei no templo da água fácil demais. Te dava um long shot no início. Pão. Não pegou? Que droga. Ah, agora pegou. Sai de cima de mim. Droga, vim logo pra cá. E o bestão aqui esqueceu de usar o escudo. Nossa, perdi 5 corações. Ah, esqueci de novo de apertar o botão do escudo. Cadê? Fim da primeira parte. Anaburo, acho que é assim que se escreve. No Majora Mask é o contrário, porque nesse jogo as Gerudos são bem, as bruxas mal, mas no Majora Mask as Gerudos são mal e as bruxas do bem. Opa, depois eu leio o restante. Ah, não acredito que ela escapou. Ele acha que não pode usar o Jump Attack, né? Não dá tempo. Tem que ser o golpe normal. Acho que agora vai dificultar um pouco. Ah! Deixa eu só olhar uma coisa aqui. Tem uma fada, tá tranquilo.
Nossa, não pega uma fada, hein? Agora é sim. Estou te vigiando. Sai de baixo. E não sai da mira, não. Vai dar tempo? Deu. Deixa eu ler aqui. Eu acho divertido, sim, a ideia é legal, mas é difícil. Ainda mais com o nada do Rogers. Essa parte é mais fácil, sim. Link, pão. Ele viu que o que tem no céu e voltou. Eu recomendo que quando você pular da plataforma para acertar a bruxa, você pula perto do B, o que você vai dar na Jump Attack e vai dar 8 dano nela. Ah, tem que ser bem rápido. No céu tem pão e morreram. Porque ela está com asinhas de anjos. Asinha não. É auréola de anjos. Se elas vão pro inferno. As irmãs de pão. Diferente do Link, elas não vão voltar. Pois é. Vem de coraçõezitos. Mas a médica, as buchas são do bem. Mas eu acho estranho a bruxa ser do bem, porque onde já se viu uma bruxa do bem? Ah, em Zelda é comum. Na Link to the Past tem uma bruxa que fala com o Link, normalmente. Em Link's Awakening também fala normalmente com o Link. Tudo numa boa. Também na série Oracle. Em Link Meeting World também. Enfim, o Link se dá bem com as buchas. Didi, valeu, Dofin Gamer. Todos os corações. Didi demais. Valeu, Lucas Miranda. Apoiada.
Deixa eu ler aqui. Didi, valeu, Pedro Lucas. Didi, valeu, Kidomaru. Kidomaru, o jogo fica melhor no Cita porque você pode deixar o jogo em 4K. Verdade. Como é que é a mesma canção, hein? Vou só dar um pulinho lá na casa do Link pra ver os meus recordes. Rapidão. Cadê? Tá aqui. Beleza. Aí sim. Peraí. Isso. Hein, chega lá no templo de Epona. Templo de Epona? Ah, e chegar ao tempo com a Epo, né? Não pode entrar no castelo com um cavalo. Eu sei, Dolphin, mas PC bom tem que ter. Lucas, só precisa de um Windows 10 que acho que vai rodar. Esse é da hora se ele fosse mesmo. Tô dizendo em 4K. Nossa, já pensou em entrar no tempo com a égua? Meu cérebro tá bugado com o espelhamento do jogo zero. Zero. Ah, tá. Esse é um emotion, né? Imagina 8K. O meu já tá bem acostumado. Eu também. Ah, não, ela tá travando. Não tava mais nada. Vamos ver se voltou. Não, acho que voltou.
Eu sei, mas ia ser legal virar Dolphin. Pode crer. Já vi essa historinha 300 mil vezes. Eu sou muito fã das animações que os fãs dela fazem. Só teve uma animação que eu não curti muito, que eu vi acho que em 2012, Link de Wind Waker. Mostrava aí os personagens do jogo, né? Inclusive o Zeo, aquele catarrento. Aí todo mundo lá morria na animação. E por último morria o Link. Com muito sangue. A gente pode falar de novo que falou da animação. Foi uma animação que eu vi de Wind Waker. Do Link de Wind Waker, o Tio Link. Tinha o Zeo. E acho que tinha mais alguns personagens. Ah, também tinha o Wild Pig, o Porco Selvagem. Só sei que todos morriam na animação. Com muito sangue. Aí por último morreu o Tio Link. Triste. Boa. Ué, ué, agora é a Chiquinha. Não conheço esse personagem porque nunca joguei The Wind Waker. Ah, tá. Tô parecendo o filho do Darunia. Uó, vovó. Uó, vovó. Uó, vovó. Por que Kidomaru é praticamente o fim? Limbrou Nice é Director. Welcome, Giovanni Sikuerema. Ele chorava. Sim, nossa, mas o choro dele é mó distorcido. Uó, vovó. Já o Goron de Majora's Mask, o bebê Goron, chora normal. Igual um bebê mesmo. Eu sei que no Mario e que ia ser mais realista se clicasse a foto de perfil. Verdade, mas é meu teclado.
Com muito prazer. Graças pela bem-vinda, amor. E já não é choro de alienígena, nem que deu um tapão. Nós falamos português. Tá, vou lá zerar o estoque de bumichus. Não, é que não, é por aqui. O Oliveira é a última. Como era? Como é que era? Sai. Certinho aqui. Vou falar contigo não, senão vou ter que. Minha carteira vai ficar lotada de novo, então deixa quieto. Minha música é essa. Aquele com a cara azul que tava na live da semana passada, eu acho. Só que eu mudei um pouco, cara azul. Seus vídeos de Ocarina of Time 3D estão me ajudando muito, obrigado. Ai, valeu, Hunter Gamer. Bem-vindo à live. E que bom que esteja ajudando, né? Que tenha sido útil. É.
É, cala a boca, Mirianda. Vai uma das praias de Dibble. Biro, né? Fala, Angie. Bem-vindo a Arion FF. Amigo, beleza. A pior que eu penso. Scout é de 100. É a de 100, pode ter certeza, pode crer. Pedro Lucas, o Mario diria: ok, bye bye. Então, a gente pra cá. Não, é pra cá, né? Ou não? Esqueci onde é que é. Não, acho que é. Ah, não, é aqui, é a escadinha aqui. Ah, não tá achando. Peraí, acerto. Ih, vem pra cá, corre. Eu pensei que tinha matado ele. Agora sim. Deixa eu salvar e recomeçar. É. Luan, você perdeu o Ant passando do Spirit Temple. Cadê? Voltei, o que eu perdi? Estou sentindo uma treta. Tá invertido. Luan, você perdeu o Ant passando do Spirit Temple. É magicamente uma ponte aparece. A ponte do TDS bem feitinha. Megabiru Bia. Uma ponte bem bonita, afinal. Sim, é. Eu tô vendo coisas que não devia ver. Poxa, queria ter visto a luta. Como assim o Carmen Miranda? Qual máscara você prefere no Majora's Mask? A Bunny Hood, eu gosto muito. Também gosto da Stone Mask. Spoiler do Castelo Ganon. Cadê? O martelo tá aqui. Botar aqui a festa normal.
Tá acontecendo com minha mira? Nossa, foi perto, hein? Pronto, agora sim. Ah, não tô... Ei, sai daqui. Aí. Beleza. Ah, é, não queima não, né? Como o Major Mask, que queima a faixa da múmia do Ghibido. Então. Beleza. Queimar a teia. Beleza. Que será que tem aqui? Como se não soubesse. As gorigantletes, manoplas de ouro, manopla dourada, quer dizer. Agora é a caixa de luz. Irei inaugurá-la aqui. Gente, por que na ROM do Highlands do Zelda Ocarina of Time tem um arquivo escrito Leia-me ou morra? É uma brincadeira? Um arquivo escrito Leia-me ou morra? É, não tô sabendo disso não. É pra matar de curiosidade. A gente Anxious the Past vai ser o próximo que vou zerar com cheat. Mentira, só depois de zerar normal. Que vontade de ver. Sim, Jack no Kyojin até acabar o tempo que tô agora. Eu assistia anime direto antes da quarentena, agora quando chegou a quarentena eu parei. Eu sou meio retardado. Tem as luvas douradas. Sim, essas manoplas de Gold servem para pegar Shin Jax.
Beleza. Tá, agora tem que mudar para a flecha de fogo. Agora sim. Errei outra. Não, sai. Não. Errei o time. Pronto. Peraí, pessoal, que já ligo, tá? Tocar uma vez. Mais uma vez. Beleza? Bora, Link. Cachorro aqui. Sim, Andy, a tradução baixa ROM vai aparecer um arquivo escrito isso. E quando você entrar, ele fala: negócio da ROM. Ah, tá. Ontem terminei pela primeira vez o Ocarina of Time. Muito foda ao final. Comecei Wind Waker ontem também. Aí sim, hein? É da hora que no Majora's Mask 3D você pode colocar o arco e as flechas normais em um botão e o arco e as flechas mágicas em outro botão. É sim, melhorou bastante. Sigo aqui, mis hermano. Gracias. Eterno chato. É, o Mestre Yu finalizou a live dele. Ah, tá. Meu telefone tá 15%. Será que dá pra ver tudo? É, quem sabe, né? Meu tá 17. Caramba.
Se multicarregar é só vir pelo Switch. Aí sim, hein? Já fiquei perdido aí no espelhado. Beleza? Mais uma vez. Devia colocar o Zelda Majora's Mask e Ocarina of Time 3D no Switch. Verdade, renderia mais. Pois é. E, gente, qual a diferença do Switch normal e Switch Lite? A diferença? Dizem que a bateria do Switch Lite dura mais, porque é mais limitado, né? Já que ele só é portátil. Não é híbrido. Tinha um invisível aqui. Beleza? Quem me conhece sabe que eu adoro gelo, né? Área de gelo, fase de gelo.
E se meu te carregar, vejo no 3DS. Aí sim. Tem o YouTube no 3DS? Que legal, tem sim. Tem no 3DS, no Wii U e no Switch. Todo mundo preparado. Qualquer um tem que estar preparado. Verdade. Aí. Será que será? Fechas. Ah, aqui vou precisar da lente. Odeio esse bloco. Daqui dá, não dá não, né? Tem que ser lá mesmo. Vai conseguir. Pior que tem que ir lá pra pegar a rúpia. Quieto, fica quieto. Beleza. Voltar pra caixa normal. Cara, deixa eu ver aqui. Eu nunca ia virar fase de gelo. Muito chato, né? Ah tá, pra mim também tô mandando GIF de Nodic Discord. Acabei de ver que o meu 3DS tá descarregado. Eita. Mas que chato, hein? Que azar.
Peraí. Porcaria de câmera. Ah, é? Toma isso. Mais uma chave. Voltei, Andy. Bem-vindo de volta, cavalo manco. Volta pra lente. Tem que botar em outro lugar. Ué, pra ontem? Não acredito que o Link deu esse vacilo no final. Pegar tudo de novo. Onde aqui? Aqui não é não. Queria magia, mas tudo bem. Pode ser fada mesmo. Deixa eu ver, tô com muitas rúpias. Acho que dá pra comprar. Quer dizer, dá pra comprar. Dá e sobra, na verdade. É, não funcionou não, é isso? Não. Te mandei melhor.
Vendi o que usei contra eles. Tá com um frasco. Será que vai ter mais fadas agora? Ah, tem que... Os deuses também estão tudo vivo novamente. Quase. Peraí. Agora sim. Cara, deixa eu ler aqui. Andy já escorregou numa Nasca de bacana? Ainda não. Quem escorregou foi o Link agora. Na última roupa prateada, ele cai. Pior que eu odeio essas prateadas. Ela é só cumprir com a gente. Um vacilo é tudo resetado. Eles ficam mandando grupo, mas tudo no Discord pra mim. Por isso nem estou usando mais. Depois vai ter mais de quê? Depende aonde. Ah, tu fala quando acabar essa série? Tô vendo ainda, qual será a próxima? Bafão vai ser ainda não, tá, pessoal? Comigo pelo menos não. Ih, já era. Falei? Te ensina a posição correta. Senão você não alcança. Não! Ah, não, tem que ser tudo de novo? Não acredito. Agora vai. Ah, livrei a sala. Esta foi a que me deu mais trabalho, por enquanto.
que é a sala do Fire Temple, também é bem chatinha. A gente que tá depois no Zelda Ocarina of Time, que trazia a série de A Link to the Past. É futuramente ele fazer. Eu fiz já de uma hack, que é igual ao jogo, só que com itens novos. E também fiz uma hack em que a história é totalmente diferente, que é o Zelda Parallel Roads. Ah, não, tá caindo de novo a live, não acredito. Será que voltou? Gente, pode trazer um clássico da Jaque João de Zelda? Tô falando Parallel Worlds. Ainda não joguei a versão remodelada, né? Remodel. Essa seria uma boa. Triste, depois de tudo isso, não dá mais pra jogar, só reiniciar. Ah! Quando eu zerei o Master Quest, o jogo travava no finalzinho. Aí não podia ver o final do jogo. Bom. Vamos logo pra essa sala que também é muito chata. Ah, é verdade. Beleza? Ah, só um lembrete. Quem estiver jogando a versão normal, a versão original de Master Quest, a primeira rupia prateada que peguei. Vocês viram que eu peguei a plataforma, ela subiu, eu peguei a primeira rupia prateada, né? Na versão do GameCube, não dá pra pegar subindo o elevador. Quando chegar lá em cima, tem que dar um backflip. Fazer isso, peraí. Pra pegar aquela rupia, a primeira que eu peguei. Na versão 3D, isso foi arrumado. Tá, pra onde que tem que ir agora? Ai, caramba, não é pra vir pra agora? Já era. Achei que a segunda, achei que a terceira que subia. Tá, essa aqui, ó. Essa aqui não dá pra pegar assim, como eu peguei, né? Quando chegar lá em cima, tu tem que fazer isso.
Só um minutinho que já tem, pessoal. Ai, quase caí fora. Olha lá. Beleza. Deixa eu logo sair daqui dessa sala. E agora o Darmani, quer dizer, Darunia. Hoje em dia o Hello Legends não faz mais coisa no site? É, por enquanto não, né? Porque a equipe atual está sem tempo. Mas espero que muito em breve esteja de volta ativa. Deixa eu ver aqui. Gente, como eu não sei inglês, na Crepe do Bem de Frau, de Frauid, eu não coloco no tradutor, só vejo as gameplays no vídeo. A Romani deu as flash de luz pro Link e ela falou que o nome verdadeiro dela é, sei lá, esqueci. O nome que ela falou, não, eu não sei porque, mas na Creepypasta o Link é adulto. Voltei. Aí sim. Só que nessa clipe dá um mindinho porque o personagem só fica andando devagar. Ah, medinho, dá um medinho porque o personagem só fica andando devagar. E às vezes ele fica olhando para os lados, dá a impressão que vai dar um sustão. Fist Dave Link? Link do Mario, é o Link adulto de Ocarina of Time. Só mais uma sala. Mostra essa força. Ixi, já nem sei mais de onde eu vim. É aqui mesmo, beleza.
Opa, tem cuidado aqui, né? Lá por cima, sempre por cima. Foi. Mas a nova pasta, o Ben não tá aparecendo muito. E não, no episódio recente, o vendedor de máscaras morreu. Foi num episódio bizarro que o Link foi em Clock Tower e não tinha ninguém. Pessoal do chat, recomendo ver a nova pasta do Ben. Pronto. E aqui termina as dungeons diferenciadas. O resto é tudo igual agora. Só que invertido, claro. Ah tá, tem nova? É, o Dolph comentou que tinha uma nova pasta do bem. Faz algum dia que ele comentou isso. Qual Dolphin? Eu não lembro mais não, mas ele comentou, disse qual era. Sim. Tá no canal do já do Zebul. É meio que uma continuação da pasta. Que legal. Defesa dobrada, que na teoria é a defesa inicial do modo normal. Thank you.
Respira fundo. Um a menos. Pegar aqui a chave do boss. Engraçado que na animação da Master Sword, a introdução do cara aparece o Chun-Li como rei. Olha, só um. Com dois é complicado. Tudo que não queria. Ah, tem fadas, bora lá, vamos com tudo. Nesse castelo tem mais aeronoucos do que tudo. Sim, é. Nem precisa ter caçado corações, né, e magia lá na outra sala, porque aqui é tudo recarregado automaticamente. E aí, antigamente você tinha um mic meio ruim, é que nos seus vídeos antigos, quando você falava, não dá para ouvir a música direito. Era assim, era o mic do notebook mesmo.
Aí. A Triforce. Agora o confronto. A Triforce guia na mesma mão. Vai, Link. Derrotou ele bem fácil, verdade. Corra! Corra, Link! Corra! Juan! Juan! Ah, essa erupção! Quando Link se machuca, Zelda que grita! Dela, onde ela foi? Aqui. Ou não? Como eu odeio correr em círculo, como eu odeio. Isso fica até meio Mario 64. Só que vai subindo em círculo na primeira fase. Eu demoro para derrotar ele porque usa mais Sword. Ah, eu também. Não gosto de apelar muito. Eu adoro.
Souza mais forte nos boss. Opa, esqueci de falar. Didi primeiro. Valeu, Dolphin. Didi, valeu, Kidomaro. Ah, Zelda, dá um gemido quando se machuca, sim. Gente, sabia que na versão aberta do jogo, o jogo se passaria no castelo do Ganon e você pularia em quadro pra entrar na fase assim. Se lembra mais 64. Nossa, entraria no castelo, no quadro do castelo de Ganon. Que onda. Olha a destruição. Pois é. Se acabou. Reparem que o Link já estava com a Big Orange Sword. Sim, na versão aberta seria assim. Depois mudaram para ser um mundo aberto. Ah, tá. Ó, o Link tá com a Big Gun Sword, observem. Ok? E já mudou para mais hoje. Genau. Perdeu. Ah, vou ter que ir lá e equipar novamente a Big Gun Sword. Bora lá, equipar novamente. Porcaria ali. Ele montou a espada bem na hora que eu ia acertar ele. Pra gente ser na hora certa. Fica procurando o Link. Tinha ficado errado. Ué, não deu tempo? Se deu mal, rapaz. Eu vim preparado. Acho que não funciona mais esse modo que eu fiz.
É, não dá certo mais não. Ele não passa. Não sei que passa por baixo, por baixo. Pronto. No céu tem pão e morreu. Caiu. Agora a parte mais top é ele que para mais sorrir sozinho. Pois é, foi pro céu e voltou. E toda a live. E de novo foi pro céu e voltou. Vai, herói do tempo. Nem dá pra defender direito. Didi, parabéns, gente, por ter zerado o jogo. E quantas fases você tinha? Tinha quatro, ainda tinha mais duas. Quer dizer, eu peguei quatro e fiquei com mais duas ainda. Vai, herói do tempo. Não faz a linha do tempo que você morre. Didi, sangue verde. Valeu, gente. Obrigado, Lucas Miranda, pelo Lucas, que domaram o NF e Dolphin Gamer. Didi, valeu. No! Maldita seja Zelda! Maldito sejam os sábios! Maldito seja Ninkerele! Um dia este selo se romperá e vocês. Não, então. Exterminarei seus descendentes. Tá, o Yobugi bloqueou um Didi. Valeu, Calma, Vitor. Enquanto a Triforce do poder no tempo. Didi, valeu, Luan Santos. Maldito seja Link HL.
depois dos créditos, no Majora's Mask não daria para salvar o mundo se o Kouki tivesse junto com o Ganon. Acabou. Dá o Ocarina pra ela. Devolvi. Só se tivesse dois links. Aí, verdade, Dolphin. Até logo, Zelda. Por que tu não me ensinou essa música? É, quem ensinou foi a Impa, né? Acabou. Andy, agora pode mostrar a animação. É, vou sim, depois que acabar os créditos. Andy, vê o vídeo que falei, por favor. Coloca aí o nome do vídeo, mas espera acabar os créditos primeiro. E o gelo derreteu. Mas cadê os horas? É você, Malon? Não, não é. Então essa aí é a árvore Mako de Oracle of Seasons. Dois vídeos? Ok, verdade, Andy. Pedro, é dois vídeos? Go Epono. Só Luan Santos entenderá a referência. Não é só um. Isso é da hora, se no fim dos créditos o jogo falava onde está todos os pedaços de corações, escote das douradas, etc. Ah, com Zero Awakening, a versão do remake, depois que pega os corações, aparece no mapa, fica registrado. Vai, Cremia. Andy, Mako Tree é só do Oracle of Ages. Tadinho de Epono, caiu do penhasco. Que Epono? Ah, é o nome do cavalo que o Luiz Link deu a ele. Chamou de Epono. Só que Epono,
em uma mesma live, caiu no penhasco e morreu. No Breath of the Wild. Eu acho que foi quem mesmo, hein? Qual foi o inimigo que derrubou o Apple? Não foi o. Foi o Bokoblin? Ou foi algum arqueiro? Foi um desses aí. Ah, tá. Olha as lágrimas da nave. E com isso o Link será esquecido para sempre. O Link desta timeline, claro. Ah tá, 20 segundos para acabar. Eu acho os créditos muito, muito longos. É o herói do tempo se separa de sua parceira nave. O nome do vídeo é Cat Meows Sariasong. Mas os créditos são feitos para serem longos. Quem é o herói do tempo? É, não foi. Ai, ai, ai. Ah, eu já vi esse vídeo pelo Lucas, é bem engraçado. Pois é, terminando mais uma série. Eu gostei das novas dungeons. Algumas mais fáceis, outras mais difíceis. Me senti como um novo jogo. E na versão espelhada, me senti um novo jogo ainda. Foi muito bom essa experiência. Quem puder jogar esse jogo, eu recomendo. Claro, o que dizer tem mais emoções, né? E aí, a próxima série ainda não defini. Só sei que não vai ser o Bafão ainda, tá? Peço desculpas. E um pouquinho mais paciência, mas em breve farei. Não sei quando, mas um dia eu farei. Miau, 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 adeus. Ué, tem mais crédito? Sim, o crédito da Grizzo, né? Que fez o remake. Também, Andy. Pedro, o vídeo que eu falei pode ser primeiro ou seu? Beleza.
Sim. Ok. Deixa eu fechar aqui então o programa. Tirar o cabo aqui. Vamos lá. O nome da animação é How Not the Paul de SSword, SFM. Tá, procurar então aqui. Só um momento. E no segundo 59, se você ficar pausando atrás do link, vai ter um easter egg. Tá, não posso esquecer então. Tá, esse aqui, né? A música das montanhas em Antidepeche. Segundo 59. Ih, quebrou a espada? Ih, ia ficar preso. Tem 9 segundos. Tá, tem um easter egg atrás do link. Ah, tô vendo sim. Tem uma figura assim. Tá parecendo a Mari, hein? Não tô enxergando bem. Olha lá, parece que tem um fogo. Ei, agora sim eu vi o Ben Link. Quem é esse Zé Gotinha?
Ué, ele tá criança, Link. É pra ser adulto. Não tá nada contente. Volta, coruja. Obrigado por assistir. É, ficou legal. Qual é o outro vídeo? Exato, mas gente, quando você vê os dois vídeos, você pode ficar narrando, tipo, você ficar rindo e tal. Gente, você joga por emulador? Não, não, tô jogando pelo 3DS. Quer dizer, joguei pelo 3DS. No, no, no. Que do Mario, ele jogou no 3DS oficial. Ah, tá. Quebrou Master Sword, eu vi essa. Ficou preso. A gente continua e fica pausando. Putz, a Fai ferrou. Running Juan. Ah não, putz, a Fai ferrou. Running Juan. A gente vê o meu. Qual é o mesmo seu? O sábio ele até ficou com o relógio esperando. Cat meu, Saria Som do Pedrinho. Tá, deixa eu anotar aqui. O nome do vídeo é Cat Meu Sareção. Ah, tá, sim, Pedrinho, né? Ok. Disfarcem. Vixe, Link. Agora é um rato. Porcaria de anúncio. É legal. É, o sábio, ele até ficou com o relógio esperando, já li isso. Consegui ver tudo, aí sim, Cauã. Ah, eu vi esse. Andy, é um gato e não um rato. Ah, tá, mas parecia um ratinho, parecia. A voz do gato é muito fina. Ah, falou, Andy. Falou, pessoal, obrigado por terem vindo, tá? Ainda vou ver qual série queria jogar na próxima semana. Então, bom descanso a todos. Obrigado, Off Game, por ter vindo. Pelo Lucas, Kidomaru NF, Lucas Miranda, Cauan Vitor, ao Luan Santos, Kidomaru NF, falei? Falei. Teve também alguns gringos, né? Ah, o Érico que teve aqui no início, valeu. Giovanni Sequeira Mar, que deve ser que é o gringo, né? Eu acho.
Teve alguns outros, mas sumiram nas mensagens, infelizmente. Então. Deixa eu ler aqui. Falou, hein? Bom descanso. Valeu, Luan Santos. Até a próxima live. Bom descanso. Valeu, Pedro. Falou, galera. Meu T deveria ser série over. Falou, boa tarde. Bom descanso a todos que assistiram. Tchau. Valeu, Dolphin. Na DS... SS, meu telefone ficou 12. Falou, bom descanso. O cavalo manco, adeus. O meu ficou 5%. Cavalo manco também. É isso aí, pessoal. Então, até a próxima. Falou.